Hello, my name is Monica from Monica Insurance Agency. We're here to talk about your corporation or LLC. Do you know that you need to file your annual report yearly? You gotta pay the fees. If you don't pay the fees, your account will be dissolved and you don't want that. If you need help, call us at 978-454-2577. Olá, meu nome é Melanie, eu trabalho aqui na Monica Insurance. Estamos aqui hoje para falar sobre sua corporação ou LLC. Estamos aqui para falar da sua taxa anual que você tem que pagar, se não sua companhia é desativada. Se você precisa de mais informação ou ajuda pagando essa taxa anual, pode ligar aqui para a gente, o nosso número é 978-454-2577, que a gente pode te ajudar a pagar essa taxa. Olá, meu nome é Cecines, aqui da Monica Insurance. Le voy a hablar sobre su corporación, si no ha hecho sus archivos anual. Recuérdese que tiene que hacer eso todos los años, si no su compañera será suspendida o deactivada. Por favor, llamar a nuestras oficinas al 978-454-2577. Si no sabe el inglés, le ayudamos con el español aquí en nuestras oficinas. Gracias. Bye. Bye.